Olá, bom dia. Estamos novamente no pavilhão municipal de Barcelos, onde dentro de poucos minutos vamos dar início à partida entre Hockey Clube de Barcelos e Benfica, partida da 13ª jornada, encontro que marca também o encerramento aqui da primeira volta do campeonato. Neste reduto aqui na Catedral do Hockey, a equipa de Barcelos leva um bom score, um bom historial e neste sábado vai tentar conquistar mais 3 pontos que lhe darão não só segurança aqui na classificação, no segundo lugar da classificação, mas também fica com o título de, juntamente com o Sporting, de cabeça de série para aquela que vai ser a nova competição da Federação, nomeadamente a Taça 1947, que faz referência aos primeiros títulos conquistados por Portugal. Esta que não vai ser uma partida fácil para o Hockey de Barcelos, que vem aqui também de um jogo a meio da semana, no feriado de 1 de dezembro, onde venceu a Olivarense, precisamente em casa da equipa de Oliveira de Azeméis, 7-4. Hoje, José, bom dia, o nosso comentador habitual. Pergunto-lhe, já mais calmo, não é? Desde terça-feira. Pergunto-lhe o que é que se pode esperar para já deste encontro de duas equipas aqui com qualitativos muito, muito similares. Olha, antes de mais nada, bom dia a todo o auditório e a todas as pessoas que mais uma vez irão estar aqui connosco a assistir às nossas belíssimas imagens que temos passado. E ao mesmo tempo queria já começar por pedir desculpa a todo o auditório do meu entusiasmo no último jogo em Oliveira, porque foi um jogo muito especial para mim, também com sentido muito especial como barcelense, como hockeyista, porque o hockey já há muitos anos que não conseguia ter um resultado positivo em Oliveira das Mães, e com isso tudo ao longo do jogo foi-me perdendo um bocadinho com a minha emoção nos comentários, mas muitas desculpas e prometo que isso não vai voltar a acontecer. Referente ao jogo, penso que estão aqui os ingredientes para termos este pavilhão como já tivemos o ano passado, mais ou menos por esta altura, teríamos de certeza absoluta. Sim. E talvez ainda mais, porque cada vez mais há gente apaixonada pelo nosso clube, pelo nosso hockey de Barcelos e por esta modalidade. É uma pena, este pavilhão está vazio, até para os próprios jogadores, para o próprio calor do jogo. Com um dia tão frio como hoje, este pavilhão estar assim tão deserto, deixa-nos um pouco tristes, mas é o que temos e vamos transmiti-lhes as imagens de certeza absoluta, as mais perfeitas deste belíssimo jogo que vamos ter pela frente, duas grandes equipas. O Barcelos que está a lutar por aquilo que se ambicionou a fazer no início da temporada, que é estar o mais acima possível na tabela classificativa. O Benfica, como todos sabemos, é sempre um candidato a ganhar todas as provas, também como o Barcelos em que entra, e é uma das equipas que quer ganhar títulos, porque já há um par de anos que não tem ganho esses títulos e quer procurá-los. O Barcelos tem aqui uma grande oportunidade de ganhar vantagem sobre este Benfica. Se hoje ganhar, passa a ficar isolado no segundo lugar da tabela classificativa. O Sporting igualado ao Barcelos, neste caso o Barcelos à condição, porque o Sporting estará com menos jogos. Mas o mais importante é os 3 pontos. Este é um jogo que é difícil de fazer um prognóstico. Eu tenho um prognóstico pessoal, já o falei com muita gente minha conhecida, e não é por ser barcelense, tenho um pressentimento que o Barcelos hoje vai fazer novamente um grande jogo, e para não fugirmos à regra, já que o Barcelos também nos últimos anos com esta equipa do Benfica tem tido sempre resultados positivos, e hoje penso que não vai voltar a sair disso. Não nos podemos esquecer e não nos podemos desanimar, mesmo que as coisas comecem a correr mal, que eu não acredito que vão ocorrer, mas já o Barcelos ano passado teve a perder 3-0 com esta equipa e acabou por dar a volta a esse marcador. Por isso é que o Hockey Patins é lindo e nunca sabemos o que vai acontecer, até mesmo chegar ao último segundo de cada jogo. Por isso está tudo mais ou menos dito relativamente à potencialidade deste grande Benfica, que tem como reforço o Rampolha, que estava no Braga o ano passado emprestado, e o resto é precisamente a mesma equipa do ano passado. E nesta manhã de sábado, enquanto as equipas também se vão cumprimentando já em pista, o Hockey de Barcelos, o plantel, vai formando o habitual círculo ali junto a uma das balizas, dão certamente também um grito aqui de força para
para esta partida que começará dentro de poucos minutos. Dizer também que nesta manhã de sábado há mais jogos a acontecer precisamente a esta hora. Há um Sanjoanense Sporting, também um Braga Famalicense. E logo mais, às 4:30, um Turquel Valongo. Para o dia de amanhã, apenas uma partida agendada, Ribadave Tomar. De fora desta 13ª jornada ficam 4 equipas. Para já, Juventude de Viana, Tigres de Almeirim e Futebol Clube do Porto, Oliveirense, devido precisamente a casos de positivos de Covid, e aliás que vão já acontecendo, que vêm acontecendo desde praticamente o início da temporada e que fazem precisamente com que este calendário não esteja totalmente com todas as equipas com o mesmo número de jogos desempenhados. Olhando já aqui, Zé, para aquilo que vai ser o quinteto do Hockey de Barcelos, é o quinteto habitual, a experiência aqui em pista, Conte a assumir aqui a absoluta titularidade na baliza, depois Luís Querido, número 19, 44, Miguel Rocha, também Dario Jiménez, ele com o número 6, e Reinaldo Ventura com o 66. É de facto este o quinteto habitual com que a Rui Neto já tem começado os últimos jogos. Exatamente, o Barcelos com a sua máxima força, penso eu, e com a equipa que dá mais confiança ao Rui para começar os jogos e depois fazer o desenvolvimento. O Benfica também com um quinteto com muita experiência, o Lucas Ordóñez, o Walter Neves, o Diogo Rafael e o Nicolia, jogadas de pista, e na baliza temos o Pedro Henriques, que vem sendo habitual, e como vem sendo habitual sempre nesta equipa do Benfica. Por isso, vamos ver estes minutos iniciais. Eu penso que as duas equipas irão respeitar bastante a níveis defensivos, pelo menos estarem muito concentradas em níveis defensivos nestes primeiros minutos, não tentar que aconteçam erros e que as equipas em vantagem numérica possam os aproveitar. Mas o que eu também acho que vai ser preponderante para este jogo, penso que vão ser os pequenos pormenores e as situações de um para um, já que as marcações individuais irão ser marcações muito apertadas, e depois sim as situações de um para um, os equilíbrios pela técnica e pela qualidade de cada um dos seus atletas podem vir a fazer a diferença próximo da baliza deste guarda-redes Pedro Henriques, não é? E nestes segundos iniciais, já praticamente com 45 segundos decorridos, a bola vai rolando ali mais perto da baliza de Pedro Henriques, ali com o Hockey de Barcelos a tentar construir e de alguma forma a procurar surpreender aquela que é a equipa do Benfica. Duas equipas aqui fortíssimas nesta competição, com objetivos mais ou menos parecidos, embora a Benfica seja um eterno candidato dado ao título, juntamente com outros emblemas. O Hockey de Barcelos assumiu-se também no início desta temporada na apresentação, a 10 de agosto, como uma equipa que tem por missão e como compromisso estar entre os 4 favoritos. E é isso, já praticamente um minuto e meio decorrido, ainda sem grandes objetividades neste encontro, com as equipas ainda a tentar de alguma forma conhecerem-se, a fazer também uma leitura aqui o Benfica, a chegar aqui com um remate de Walter Neves, ali perto da baliza de Conte. Valeu, um colega que não conseguiu finalizar da melhor forma. É verdade, já estamos com 2 minutos de jogo. Estamos com 2 minutos de jogo e vê-se o respeito que tanto uma equipa como a outra tem nas suas zonas defensivas. Tanto é que, por exemplo, o caso do Benfica, que aguentou e explorou bem o tempo de ataque durante os 2,45 segundos que teve, quase que o desutilizou por completo. Quanto à partida do Barcelos, com um bocadinho de um hockey um bocadinho mais direto, tentar chegar e tentar surpreender o Benfica em alguma situação de... Muito bem jogado pelo Benfica, mais uma vez. E é nisto que o Barcelos tem que estar atento, porque são jogadores também que jogam um bocadinho de olhos fechados. Este quarteto do Benfica, que é um quarteto que já joga junto quase há 3 anos, e se
alguma bola perdida naquelas zonas de extrema dificuldade para o guarda-redes, e neste caso para o Conte, eles normalmente procuram sempre chegar com a bola ao segundo posto ou então finalizar com bolas no ar e enganar o guarda-redes Conte, que nós sabemos que tem feito ao longo de todos estes jogos grandes exibições e tem estado a um belíssimo nível em todos os pontos. Não? É, dizer também aqui esta nossa transmissão, que leva aqui na 13ª jornada, e aqui uma boa esticada, mas o árbitro também já tinha apitado. Dizer que esta nossa transmissão, que vamos tentando sempre de alguma forma melhorar aquilo que vai sendo o trabalho que chega, o resultado que chega aos nossos adeptos e também aficionados da modalidade. Se de repente perceberem que a imagem vai sendo repetida, sim, esta transmissão já tem replay, já temos repetições, vamos dar conta com um olhar mais pormenorizado, uma imagem mais pormenorizada também daquilo que vão sendo os lances principais desta partida. Por isso também aproveito estes minutos iniciais também para agradecer à nossa equipa técnica, que tem feito também um trabalho de altíssima qualidade. Olha, e mais uma vez, pronto, o Barcelos com a sua forma normal de jogar e que nós temos visto ao longo desta temporada, a procurar com uma ou outra situação de meia distância que o Miguel Rocha ganhe uma segunda bola na sua zona interior, e o Benfica, pronto, com os seus cuidados defensivos que eu tenho permitido, mas já permitiu pelo menos que o Miguel ganhasse duas ou três vezes já a segunda bola, sim senhor, em zonas menos centrais, mas que conseguiu surtir efeito aquilo que o Barcelos propõe e que quer fazer por este jogo. Relativamente aos árbitros, também era importante falarmos, temos aqui dois belíssimos árbitros, o Joaquim Pinto e o Peixoto, ou Fernandes, desculpa. Prefiro Fernandes. Dois árbitros que também têm feito grandes jogos. Posso falar à vontade, por exemplo, que um árbitro que conheço há muitos anos, o Prefiro também conheço, mas o Joaquim Pinto é neste momento considerado um dos melhores árbitros mundiais, por isso mesmo a presença dele muito habitual em quase todos os campeonatos da Europa e campeonatos do mundo desta modalidade. E o Porfírio, que é um árbitro que teve um ano menos bom e que injustamente para mim também na altura baixou de divisão, mas é um árbitro que tem uma boa qualidade e que tem um bom nível para estar a apitar nesta primeira divisão. São acompanhados por Pedro Miguel Sousa e também por Miguel Torres ali na mesa de apoio. Estão decorridos já praticamente 5 minutos deste encontro, uma partida que para 5 minutos não há qualquer incidência no que toca a faltas, nem também é um jogo para já muito corrido, se assim se pode dizer. E também, a verdade seja dita, os guarda-redes ainda não tiveram nenhum deles assim uma daquelas ações que normalmente nós aqui chamamos a atenção e alertamos, porque as equipas da forma que estão... Isto e muito bem mostrado, vai ser muito bem mostrado este cartão azul aqui ao capitão do Benfica. É as regras, está nos livros, isto agora, qualquer enganchamento, desde que o adversário já tenha passado neste caso pela defesa, qualquer enganchamento é sempre mostrado cartão azul. Aliás, Walter Neves, exatamente, rapidamente reconheceu o erro, cumprimentou Miguel Rocha, quem fez a falta, e também o árbitro. E é precisamente o nosso cobrador aqui, entre aspas, de bolas paradas, um deles, Dario Jiménez, aqui a tentar cobrar este castigo aqui ao guarda-redes Pedro Henrique. Espera-se a orientação aqui do árbitro. Vamos ver se ele continua sempre criativo. Ordem dada e, de facto, golo aqui, não, seria, mas o árbitro penso que vai mandar repetir. A bola não chegou a entrar, mas a ordem vai mandar repetir porque o guarda-redes Benfica adiantou-se antes do tempo. Se avançou no terreno. Aqui o árbitro a tentar de alguma forma explicar também este que foi o lance aqui invalidado, sim, acaba por ser invalidado aqui ao Dario e também a Pedro Henrique. O aviso também já foi feito ao guarda-redes. Não, mas agora o guarda-redes Benfica também não se vai poder adiantar, senão leva cartão azul também, não é? Sim, já foi advertido. Vai ter que esperar um pouquinho mais agora. Agora sim, ele tentou, mas de facto esperou.
e acaba aqui por inviabilizar aquela que seria a primeira grande oportunidade da partida por Darío. O adversário reclama com uma determinada razão, porque o guarda-redes Pedro Henriques adiantou-se novamente antes da bola se ter mexido por parte do stick do Darío, exatamente. É, aqui houve reclamação, mas a verdade é que fica para o resultado, a bola não entrou. Advertência aqui também para Carlos Nicolia, exatamente. Advertência dada ali pelo árbitro do encontro. Segue o Benfica com o esférico a tentar construir, nesta altura que tem, recordamos, menos um elemento em pista, 19 minutos para o intervalo, 6 minutos já decorridos, assim é que é mais correto. Não sei se estará já um minuto, acabei por não olhar para o cronómetro, mas mais ou menos. Mais ou menos um minuto já decorrido. Deve estar mesmo a chegar ao minuto de cumprir. Dos primeiros 2 minutos do Walter Neves. Mas o Benfica a fazer uma boa gestão, mesmo com 3 elementos, conseguiu enredar bem os 4 atletas do Hockey do Barcelos, mas também era lógico que o Barcelos também não quis arriscar com aquela pressão mais forte, porque nós sabemos que às vezes o estar a jogar de 3 para 4 ou 4 para 3 às vezes são situações enganadoras, porque se facilita mais um bocado e é quando às vezes acontecem os golos de... E olha, uma boa... situação agora de 2 para 1, ganhou o Barcelona, bola, tem o 3 para 2 agora. Miguel... tentar aqui construir, aproveitar esta vantagem numérica em pista aqui com também tentar construir, porque é uma vantagem significativa aquela que o Hockey pode tentar para construir, mas a verdade é que os 3 homens do Benfica acabam por fazer aqui uma excelente barreira também de apoio ao guarda-redes. Já 7 minutos da partida decorridos, ainda 0 no que toca a faltas e 0 também no que toca a golos. Já estão os 4 elementos novamente do Benfica em pista. E aqui Miguel Rocha a pôr aqui a bola a passar muito perto da trave da baliza de Pedro Henriques. Olha, o Barcelos na situação de 4 para 3 elaborou e fez bons movimentos. Não podemos esquecer que uma belíssima prestação do Pedro Henriques, pelo menos em 2 situações em que o Barcelos, nesse 4 para 3, fez uma boa rotação de bola e teve pelo menos uma situação mais ou menos clara na sua frente, mas agora já com os 4 de campo de cada lado, penso que vamos voltar ao mesmo estilo de jogo das duas equipas, com os blocos, não são blocos baixos a níveis defensivos, são blocos intermédios, mas são blocos muito apertados, sem o mínimo de desconcentração, como às vezes acontece num ou no outro jogo, e procuram depois alargar bem as suas ações ofensivas para depois muito individualmente procurarem o 1 para 1. É que os desequilíbrios individuais podem ser importantes na manobra de todas as equipas, não é? E é este conhecimento mútuo e esta concentração, esta marcação forte de atleta a atleta, talvez por isso que se vai também vendo aqui uma partida muito equilibrada, tirando aquele lance de bola parada e alguns esféricos a passar bem perto das respectivas balizas. A verdade é que, no que toca aos guarda-redes, ainda não fizeram propriamente grandes intervenções, isto quando estão decorridos praticamente 9 minutos da partida. Está uma partida, diria, muito encaixada entre estes 8 atletas em pista, 8 atletas de campo, naturalmente, aqui muito encaixados, ainda com as 2 equipas muito entrosadas também.
Sim, e há que salientar que o Benfica já fez também uma alteração. O Walter Neves tornou a entrar depois da expulsão, mas saiu o Diogo Rafael e entrou o Edu Lamas. Mais força física, mais rigidez a níveis defensivos, porque este, o Edu Lamas, comparado com o Diogo, é um defesa muito mais agressivo, muito mais faltoso, até entre aspas, apesar que tanto uma equipa como outra neste momento só tem uma falta cada uma, mas também por aí também podemos analisar um bocadinho os cuidados que o Benfica também está a ter e o respeito que está a ter por esta equipa de Barcelos, mesmo não só a nível de situações ofensivas, mas também no aspecto defensivo, reforçando um bocadinho mais o seu campo defensivo com a entrada... E agora vai ser cartão azul, para Reinaldo Ventura. Tal como no primeiro, também ele reconheceu exatamente que, dos que não esteve bem. A fazerem muito bem, tanto um como o outro, aquilo que está escrito na lei, e por isso os atletas também sabem. Exatamente. E sabem o que cometem e também sabem aquilo que fazem, e por isso, tanto um lado, à altura, Walter Neves, como agora o Reinaldo, aceitarem perfeitamente o lance. E esperemos que este lance também não dê em nada, já que o Barcelos também não marcou, que este também não marque. Mas, que o Lucas Ordóñez não seja aqui. Temos aqui um... E de facto, aqui, excelente intervenção aqui de Conte. Aliás, a dupla que ele fez aqui, recarga. Que Ordóñez acabou por fazer recarga e ali junto ao poste direito, e Conte a fazer duas belíssimas simultâneas intervenções. Entretanto, o Hockey de Barcelos também se prepara para fazer a primeira substituição. Preparava-se, entretanto, a Joca foi, que estava perto do pórtico de entrada, acabou por se dirigir até ao fundo da pista para fazer exercícios de aquecimento. Muito bem o Barcelos, neste momento, até agora, a aguentar muito bem a posse de bola e tentar que o tempo passe para que o seu quarto jogador volte a entrar em pista, que eu penso que nesta altura está a fazer aquecimento do Joca Guimarães, penso que será ele que, quando acabar o tempo de expulsão, que irá entrar, mas era importante o Barcelos também fazer muito bem a gestão destes dois minutos de expulsão do Reinaldo, como o Benfica também o fez, e mesmo aí, se isso vier a acontecer, temos a prova que são duas equipas que estão muito bem encaixadas uma na outra, que estão muito equilibradas em todos os setores, e vamos ver como é que o Benfica também planeia esta situação de 4 para 3. Neste momento, mais uma posse de bola para o Barcelos. E depois aqui de um bom remate de Eduardo Lamas, aqui bem perto do poste esquerdo, um tiro entre aspas de longe. Muito bem. E deve faltar muito pouco para que o tempo de expulsão destes dois minutos do Reinaldo, eu não marquei a hora, mas penso que devem faltar alguns segundos, 10, sim. 15 segundos, não deve faltar mais. Isto porque está ali Miguel Rocha, acabou por Pedro Henrique também estar atento naquela que é a sua missão esta manhã. Muito bem, está aqui uma partida, uma belíssima partida de hóquei. Falta um segundo, por isso... Está feito. Está feito, Barcelos. Muito bem, muito bem. Conseguiu aguentar bem esta... Estes dois minutos. Exatamente. E acabou por até ter uma situação mais muito clara, do que provavelmente o Benfica com quatro, que o Miguel Rocha acabou por ficar isolado na cara do guarda-redes. Ao Pedro Henriques e também mais temos que salvaguardar e temos que dizer a verdade. O Pedro na baliza do Benfica tem estado a um nível insuperável neste momento, a conseguir por todos os meios a conseguir por todos os meios tapar a sua baliza e criar o máximo de dificuldades às situações ofensivas do Hockey de Barcelos. As equipas começam a pensar e começam a preparar, neste caso o Benfica vai preparar já mais duas alterações, penso eu que também é para procurarem manterem o nível que estão a manter até agora, muito equilibrado, com marcações muito,
muito fortes, é preciso não dar um método ao adversário e estar sempre em cima, sempre não só a nível de concentração, mas também a níveis físicos, estar ao seu melhor para conseguirem, para que não hajam erros e que um erro individual neste momento pode pôr em causa toda a equipa. Não? É, a ver, vamos aqui como consultava aqui a tabela no que toca às marcações e também aos golos sofridos. Recordar que o Hockey de Barcelos é até ao momento a equipa com mais golos marcados nesta competição, leva 54, o Benfica leva 48 golos. Olha, um erro numa transição defesa-ataque entre o Luís Querido e o Miguel Rocha, que acabam por perder a bola, e o Benfica faz uma situação 2-1, que por muita nossa felicidade, o Lucas Orlando não acertou na bola o passe do Nicolia no ar para o segundo posto, ainda bem que o Lucas Orlando não acertou na bola. Mas olha, as situações repartem-se de parte a parte, com muito equilíbrio em todas elas, uma mais ou menos clara. De um lado, para mim, a mais clara até o momento foi a do Miguel Rocha na cara do guarda-redes. Em situação de jogo, não é? Sim, sim, sim. Não podendo deixar de chamar a atenção a situação das duas faltas diretas, dos dois cartões azuis. Mas olha, estamos com 12 minutos, 13 minutos quase. Já decorridos. Bastante equilibrado o jogo, aquilo que nós prevíamos, e estes jogos não deixam muitas margens de nós não prevermos isso. As duas equipas muito equilibradas, muito encaixadas uma na outra, todas elas à espera até ao momento, mais até dos erros individuais, e para terem alguma possível vantagem no marcador. E penso que este jogo, depois de ser inaugurado o marcador, penso que vai mudar um bocadinho a sua textura, seja para o lado do Barcelos, seja para o lado do Benfica. O jogo vai mudar um pouco, porque as equipas neste momento, como nós dizemos, estão-se a estudar uma à outra ainda, mas não é bem estudar, é sim o respeitar, porque eles já se conhecem e têm de certeza absoluta tudo mais que analisado, tanto o Benfica como o Barcelos, da qualidade de cada um dos seus atletas e do seu jogo, neste caso, que é o caso, por exemplo, do Barcelos, apesar de ter mudado treinador. Isto é uma filosofia, não é que seja igual à que tinha anterior, mas também o plantel do Barcelos também teve uma mudança de 6 ou 7 atletas comparado com a época passada. Por isso, o Barcelos a manter o seu fio de jogo, a sua solidez que nós temos visto nestes últimos jogos, tanto em Umbiana como em Oliveira das Mães, muito, muito, muito forte defensivamente, muito criativo nas organizações do jogo planeado, e por isso, olha, estamos a ver, acreditámos que era importante marcarmos um golo também para enervar um pouquinho mais esta equipa do Benfica, porque sabemos que esta equipa do Benfica, já nas outras épocas anteriores, quando, pelo menos aqui em Barcelos, quando sofre um golo, é uma equipa que altera bastante a sua forma de estar e a sua postura, e a própria concentração também, dos seus próprios atletas também ficam um bocadinho em causa, porque eles também ficam preocupados com a postura que podem vir a ter durante o resto do jogo, e é isso que o Barcelos pode querer e pode tentar conseguir com a marcação de um golo primeiro, que é o Benfica, não é? É, e no que toca a faltas, o Hockey de Barcelos faz agora a segunda falta, 3 para o Benfica. A equipa de Barcelos, que já fez 2 alterações, fez entrar, como já tínhamos dito há pouco, Joca Guimarães, e também agora Rafa para os lugares de Miguel Rocha e anteriormente de Reinaldo Ventura. Segue-se também ali junto ao pórtico de entrada Zé Pedro, certamente ali também de alguma forma para procurar refrescar ali mais a defensiva. Desde o início estão Luís Querido e Dario. E quarta falta cometida pelo Benfica. Quanto à partida, já leva praticamente 14 minutos e meio decorridos deste primeiro tempo. Exatamente. E repare, o jogo continua com aquilo que nós vimos dito e que dissemos há muito pouco. O Barcelos a procurar, e neste caso já ganhou 4 faltas também com o seu jogo, essencialmente algumas situações de 1-1, e ao procurar essas situações de 1-1, já conseguiu ganhar 4 faltas, porque os jogadores do Benfica
E neste caso agora uma falta desnecessária do Rafa numa situação extremamente avançada, que não era necessária, mas pronto, já passou. Três faltas para o Barcelos, quatro para o Benfica, até nisso o equilíbrio está aí. Mas aquilo que estão a procurar em situações individuais, ganhar essas faltas para serem acumuladas para a possível falta direta da décima ou da décima quinta depois. E a níveis ofensivos, se analisarmos aquelas duas ou três situações, tanto de um lado como do outro, que tivemos até agora nestes 15 minutos de jogo, poucas situações mais claras a nível de construção de equipa, a nível de construção de um movimento, tanto de uma equipa como de outra, com princípio, meio e fim, até agora não foi possível, porque os aspectos defensivos estão a ser muito mais fortes que os aspectos ofensivos. Vamos ver se alguma situação de remate de meia distância, uma segunda bola ganha para um jogador próximo de qualquer um dos guarda-redes, às tantas, isto pode vir a ser um dos pontos que pode vir a desequilibrar e a abrir o marcador. Para já, tudo a zeros aqui no pavilhão municipal de Barcelos, é isso que dizia o Zé, duas equipas muito bem encaixadas uma na outra, mais preocupadas nesta altura em defender, não sofrer de um golo do que propriamente em marcar. É certo que marcar é objetivo das duas equipas, naturalmente, mas não sofrendo para não ficar em desvantagem no marcador é também muito importante nesta altura. Estão decorridos já 21 minutos desta primeira parte aqui entre o Hockey Clube de Barcelos e Benfica, no pavilhão municipal de Barcelos. Nas faltas, tudo para já muito equilibrado, 3 para o Barcelos, 4 para o Benfica. Quanto a golos, esses ainda não se festejaram aqui no pavilhão municipal de Barcelos. E não, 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 não. Vai valendo também aqui em alguns momentos mais de desatenção ou de perda de bola, também aquela que vai sendo a boa intervenção do guarda-redes argentino, ele que se tem, se dúvidas houvesse quanto à sua qualidade, ele que tem mostrado muita fibra também ali, estar ao nível dos grandes nomes desta competição, com o Acevedo, ele que tem sido o homem forte da baliza do Hockey de Barcelos. O Barcelos tem que estar atento nas saídas de defesa-ataque, neste caso as transições, porque qualquer entrega, ou qualquer má entrega, qualquer vantagem numérica para o Benfica pode ser sempre extremamente perigoso, porque sabemos a qualidade dos seus jogadores e tivemos agora duas situações quase seguidas na saída do Barcelos para a sua ação ofensiva, com perda de bola na sua zona de meio campo, a dar uma vantagem ao Benfica, que teve uma vantagem numérica que poderia muito bem ter dado em golo se não fosse a belíssima prestação que o Conte... Golo! Golo! Que o Conte acabou de fazer. É extraordinário o aproveitamento ali de Zé Pedro, ali é uma segunda bola, ali a abrir o marcador aos já 7 minutos e 45, extraordinária oportunidade ali para o Hockey de Barcelos. Finalização perfeita de Zé Pedro, que encostou ali junto ao poste esquerdo. Olha, era aquilo que nós vínhamos dizer, uma situação meio distância, o ganhar uma segunda bola, fazer uma boa recarga, e foi isso que aconteceu. O Pedro Henriques defendeu um primeiro remate do Luís Querido, o Zé Pedro apareceu bem à segunda bola, e com o Pedro Henriques ainda deitado no chão, o Zé Pedro mete a bola por cima. Está feito o primeiro gol, aquele que nós queremos, até neste caso para o Barcelos, porque era muito importante, pode vir a enervar ainda muito mais esta equipa do Benfica, que sabe que está aqui a jogar uma cartada muito importante, também pelo seu número de pontos perdidos, também já em alguns jogos que não era de contar, o caso de perder em Ribadavia, por exemplo, esta equipa do Benfica perdeu em Ribadavia, não nos podemos esquecer disso, não é desprestigiar o Ribadavia, mas o Benfica era super e super, e mais que super favorito para esse jogo, e pronto, e as vindas do Benfica ao Norte têm sido sempre vindas com muitas dificuldades, têm tido sempre muitas dificuldades em jogo, também empatou em São João da Madeira, por isso o Norte para o Benfica acaba por ser um carrasco, uma carrasco, espécie de carrasco. E o Benfica não vai querer hoje também, como em nenhum jogo, vai fazer todos os possíveis para não perder aqui os 3 pontos, mas neste momento o quanto é que o Barcelos está na frente por um golo de vantagem, golo de Zé Pedro, e a faltar 7 minutos e 45 segundos, vamos ver quais são as mudanças que irão ser feitas por este Benfica a nível de jogo,
a nível de prestação daquilo que estavam a fazer, já que anteriormente, antes deste gol aparecer, estava a ser extremamente cauteloso, tanto uma equipa como outra, nas suas marcações individuais, com as suas marcações individuais muito fortes, mas o Barcelos também muito forte defensivamente e a continuar a manter uma boa filosofia de jogo, uma boa filosofia de organização ofensiva e defensiva. E mesmo agora, com três alterações que o Barcelos fez relativamente à equipa inicial, com o Rafa, com o Zé Pedro e com o Joca, e manter o Luís Querido em campo, o Barcelos continua muito sólido, muito, muito concentrado, muito, acima de tudo, a saber bem aquilo que está a fazer em pista e a procurar situações claras para tentar chegar à baliza do Benfica. É, este golo de vantagem, aquilo que ansiávamos já há largos minutos, acabou por acontecer aos 7:45 para intervalo por Zé Pedro. A ver, vamos como é que o Benfica também se vai conseguir reagir, e a verdade é que vai procurando também, aqui com lances de meia distância, de alguma forma também surpreender aqui o guarda-redes Conti. Quanto a falta, está também a nova, continua aliás tudo equilibrado, 3 para o ok de Barcelos, 4 para o Benfica. Mais Zé um Pedro passo. Ali também não entrou, mas andou muito perto da linha. Excelente combinação ali entre Zé Pedro e Rafa. Zé Pedro a progredir ali pela linha esquerda, pelo lado esquerdo, depois a cruzar para Rafa, mas eventualmente com uma esticada, com um bocadinho menos força, aliás, com um bocadinho mais força, assim é que era, e conseguiria fazer ali o segundo. Extraordinária ocasião ali para o Barcelos. Uma grande oportunidade, um bom lance de profundidade atacante do Barcelos, uma bola metida na sua zona defensiva, na área, para o jogador Zé Pedro, que a entrar numa diagonal e a conseguir isolá-lo, e o Zé na cara do guarda-redes a chamar o Pedro Henrique a meter a bola ao seu posto. O Rafa acerta na bola, mas a bola vai mesmo contra o Pedro Henrique, não foi para o local mais indicado. Mas olha, mais uma belíssima oportunidade, e neste momento o resultado acaba por ser mais que justo, esta vantagem mínima do Barcelos sobre o Benfica, derivada às oportunidades que o Barcelos já teve de mais clareza que o próprio Benfica. Não? É, foi aqui uma excelente oportunidade. Isto prova que a partida está mais do que viva aqui no Pavilhão Municipal de Barcelos. Isto numa altura em que precisamente a equipa da casa se prepara para fazer nova alteração. Reinaldo Ventura, ele que já viu um cartão azul neste encontro. Foi para fora 2 minutos, depois acabou também por, na possibilidade de entrar, ser substituído por Joca. E agora prepara-se ali para entrar novamente em jogo, eventualmente também para render novamente Joca. Time-out também pedido aqui pela equipa do Barcelos, o segundo time-out pedido pela formação da casa neste encontro, isto quando, mais uma vez, levam as faltas completamente equiparadas. Os jogadores vão ser chamados à atenção, vai haver uma repressão para os dois, para o Rafa e para o Walter Neves, e pronto, a faltar 4 minutos e 54 segundos, mais um time-out para o Barcelos. A saída agora do Luís, e a manterem-se os outros três colegas em campo, a entrada do Reinaldo para o lugar do Luís. E o Barcelos fica com o Zé Pedro, com o Reinaldo, com o Rafa e com o Joca e com o Conti na baliza. O Benfica também a fazer a entrada de Vieirinha, um barcelense, como todos nós sabemos, a juntar-se ao Gonçalo Pinto, ao Nicolia e, neste caso, se não estou em erro, o Diogo Rafael. Por isso, o Benfica também, como o Barcelos, a fazer uma rotação de atletas que vai ser bem preciso, porque este jogo tem sido um jogo, apesar de não haver muitos golos, só há um golo, mas tem sido um jogo muito intenso, com muita obrigatoriedade de desgaste físico e também a níveis psicológicos, neste caso a concentração, porque sabemos que apesar de muita gente pensar que a própria concentração também não desgasta o físico, mas também desgasta muito, porque obriga que o atleta esteja sempre a 100%, a reagir a todas as situações que possam surgir, e por isso também esse desgaste psicológico também acaba por contribuir um bocadinho no seu desgaste físico. Mas o Barcelos, tanto o Barcelos como a Fica, têm feito uma rotação bastante adequada, penso eu que sempre controlada por parte dos seus treinadores, para que não haja um desgaste
que não haja um desgaste acentuado e que isso venha a notar a nível do comportamento de equipa. E penso que é isso que as duas equipas têm feito nesta primeira parte, a faltar estes 4 minutos e 40, continuam a mesma forma de jogar de uma equipa e da outra. Por isso, o Barcelos muito claro, muito lúcido nas suas organizações ofensivas. Olha, mais uma gancheta, mais um cartão azul. Mais um ali agora para. É o que há, é a realidade. Eu sei que é custoso, porque são em zonas extremamente mortas, são em zonas que normalmente. São em zonas que normalmente ali não há possibilidade de golo, de se conseguir fazer golo, mas dá uma falta direta contra a sua equipa. Não é que o jogador queira fazer a gancheta, mas às vezes o stick fica preso nos próprios patins e é difícil de o soltar. Mas olha, mais uma oportunidade para o Dario, desta vez, tentar concretizar. E nós sabemos muito bem a qualidade deste grande atleta que vai executar esta falta. Espera-se a indicação do árbitro da partida, um replay àquilo que se assistiu aqui nos minutos iniciais da partida, nesta que já tem 3 cartões azuis. Orientação dada pelo árbitro, Dario tenta fazer e faz de facto ali um extraordinário golo. E leva ali mais uma vez a bola no stick, fala dançar junto até à baliza e acaba por dilatar aqui no resultado, um resultado significativo aqui a 4 minutos e meio do intervalo. Olha, penso que é mais que justo, estes 2-0, as melhores oportunidades, as situações de hockey mais conseguido até agora, penso eu, que tem sido pelo Barcelos. E mais uma vez uma grande execução do Dario numa falta direta que já nos vem habituando. E 2-0, faltaram os 4 minutos e 20 segundos, o Barcelos com 4 faltas, o Benfica com 5. É importante que o Barcelos consiga manter esta concentração defensiva e não se desorganizar, porque o Benfica vai de certeza absoluta apertar um bocadinho mais agora nestes 4 minutos finais da primeira parte, para ver se consegue pelo menos um golo, reduzir aqui o diferencial. Pelo menos um golo, porque sabemos que o Benfica tinha 4 minutos há muito tempo, e o Benfica vai de certeza absoluta procurar diminuir esta desvantagem, e por isso mesmo está a fazer uma marcação mais subida. Viu-se logo nestes primeiros 20, 30 segundos que foi isso que o Benfica fez a nível de situação ofensiva. E vejam, já com, agora com a aparição deste movimento de ataque, a marcação subida, mesmo os próprios jogadores mais atrasados do Benfica a marcarem pela parte da frente os homens mais avançados do Barcelos, para quê? Para não darem hipótese que o jogador do Barcelos consiga receber a bola e consiga organizar o seu movimento de ataque. Mas penso que o Barcelos vai ter que despertar um bocadinho, vai ter que mudar a sua forma de estar, como estava até agora no jogo, estava com uma defesa mais baixa e a níveis ofensivos com mais liberdade para poder ter saída nas bolas de defesa-ataque. O Benfica vai continuar e continua já 2 ou 3 vezes que procura as mesmas situações, que são situações de entrada das laterais ou para os corredores, e procurar ao fazer uma situação de meia distância, ao meter a bola ao segundo posto, mas já 2 ou 3 vezes que procura mais vezes o segundo posto do que propriamente o remate de meia distância. Não é? Vamos como se comportam as equipas nestes 2 minutos e 40 segundos finais. Certo é que é a oportunidade também para o Benfica tentar de alguma forma reagir. Aqui, exatamente, aqui uma extraordinária defesa de Conte, e aqui um remate de Gonçalo Pinto aqui descaído à esquerda. Novamente aqui boa intervenção. Valeu também não haver nenhum colega do Benfica para finalizar ao segundo posto na recarga. A verdade é que o Benfica também aproveita estes 2 minutos, 4 desde que houve golo, para procurar de alguma forma aqui jogadas mais rápidas e também ali surpreender a defensiva da equipa da casa. Segue também ali precisamente Vieirinha com o esférico. Mas acaba aqui, a verdade é que o tempo vai-se esgotando, são já menos de 2 minutos para o intervalo e carrega o Benfica ali com a pressão alta junto à baliza de Conte. Vamos
E é a sexta falta para... Sim, o árbitro acaba de marcar falta de equipa, marca só a utilização dos 5 segundos da bola na zona defensiva do Benfica, mas até se quisesse poder marcar muito bem a sétima falta para o Benfica. É importante manterem, e penso que o Miguel Rocha já entrou para o lugar do Rafa também, para dar um bocadinho mais de força física, já que o Benfica também apertou e tem apertado muito mais neste último minuto e meio, dois minutos, a partir então de quando sofreu o segundo gol. E o Barcelos vai fazer de certeza absoluta a gestão do seu tempo de ataque e procurar em situação clara, em situação de posse de bola, aguentar o máximo os 45 segundos de ataque e tentar fazer muito próximo do esgotamento desse tempo uma chegada à baliza do Benfica. Aqui o Rocha acabou aqui por ser desarmado. E aquilo que temíamos acabou por acontecer também numa belíssima jogada aqui, 1 minuto e 10, o Benfica aqui a conseguir reduzir o marcador, ali ficou isolado na cara do guarda-redes Conte e Lucas Ordóñez aqui acabaram por reduzir aqui o diferencial. Sim, é verdade, foi uma situação muito parecida àquela que o Barcelos já tem tido em outros momentos e em alguns momentos deste jogo e acaba por sofrer um golo, pronto, é um balanço finalizado por Lucas, não é que o Conte tivesse alguma oportunidade de defesa ou que teve alguma culpa neste lance, antes pelo contrário. Mas o Barcelos tem que se manter organizado, faltam 46 segundos, aguentar esta vantagem de um golo na ida para os vestuários será sempre muito importante, mas acima de tudo é não se desorganizar, porque o jogo ainda vai haver muito jogo por diante, e... Ainda há muito tempo, 20... Não se podem perder estas oportunidades que vamos tendo de 2 para 1 e 3 para 2 e essencialmente estar concentrado naquilo que tem que ser feito e que deve ser feito, não é? 15 segundos para o intervalo, o Benfica segue na posse do esférico, ali, salvo erro, Gonçalo Pinto muito queixoso. Eu penso que é o Gonçalo Pinto. O Gonçalo Pinto ali muito queixoso. O árbitro acabou por nada assinalar, mas mandou entrar a assistência aqui ao número 71 do Benfica. Exato, foi um lance, foi uma cortina feita pelo jogador do Benfica, que houve um choque com o Joca e o Reinaldo estavam marcando os seus jogadores, neste caso era o Joca que estava marcando o Gonçalo Pinto e depois houve um choque entre os quatro e o Gonçalo acaba por estar muito queixoso na parte lombar. Mas pronto, foi uma pena o Barcelos ter sofrido este golo neste minuto final, aquilo que nós estávamos a tentar alertar e a dizer que era muito importante esta vantagem nos dois golos. Acaba por ser sempre importante uma vantagem, o Barcelos continua na frente do marcador, faltam 3 segundos. Vai terminar em vantagem nesta primeira parte, mas sabemos que este golo é um golo bastante animador para o Benfica, porque ir para o intervalo com 0 golos marcados e o Barcelos com 2 é bastante diferente de um 2-1, ainda para mais quando é o Benfica que marca o golo que diminui. Sai mais moralizado para o intervalo. Exatamente, não é? E nós sabemos muito bem que um golo em Oca Patins a qualquer momento pode acontecer e o Barcelos também o Benfica também tem essa noção e sabe que está tudo em aberto e que vamos ter uma segunda parte tão boa ou melhor ainda do que esta primeira parte. Esperemos que sim, esperemos que ao nível de hóquei em patins seja de alta qualidade e que, a verdade é certa, esperamos que no que toca a marcadores eles vão surtindo mais efeito para a equipa do hóquei de Barcelos. Fazemos aqui uma pausa nesta partida, regressamos dentro de alguns minutos, até já.
prestes a começar esta segunda parte, agora mesmo, com o Barcelos a voltar ao jogo com o seu 5 inicial, com o Luís Querido, o Reinaldo, Dario e Miguel Rocha, e o Benfica a manter a equipa que acabou a primeira parte deste jogo, com Miguel Vieira, com Diogo Rafael, com Lucas Ordóñez e o Gonçalo Pinto. Por isso, vamos ter agora aqui, de certeza absoluta, uma reação do Benfica àquele golo que marcou e animicamente deve ter levantado um bocadinho mais os seus picos anímicos. E o Barcelos a manter a sua estrutura mais forte também para quebrar essa possibilidade que o Benfica possa ter e querer como reação, não é? Mas, olha... O Benfica que acabou por sair de alguma forma aqui moralizado pelo golo marcado há 1 minuto e 10 para o intervalo e que a ver vamos como vai reagir neste segundo tempo, como é que se vai aprontar aqui a equipa de Lisboa nestes segundos 25 minutos. Olga, deixa-me salientar uma grande defesa agora do Conte, duas, mais uma vez, uma primeira e uma segunda grande defesa, mas o Benfica teve toda a oportunidade neste primeiro minuto desta segunda parte de poder já equilibrar ou antes empatar o jogo, mas se não fosse a grande postura e a grande qualidade do nosso guarda-redes Conte a evitar que esse empate no jogo fosse alcançado, já que dois jogadores do Benfica ficaram perfeitamente na sua frente e ele com duas defesas excelentes, uma de pantalha, como se costuma dizer, pantalha em espanhol, mas é com as caneleiras a levantar ao segundo poste, e a outra com a sua mão esquerda a ir buscar a bola quando o jogador Benfica tentava colocá-la para fazer o golo. É, também aproveitar estes instantes aqui, a ver vamos o que dizem os árbitros. Partida equilibrada, não só no que toca mais ou menos a golos, não é? 2-1, 2 para o Hockey de Barcelos, 1 para o Benfica. 5 faltas para a equipa da casa, 6 para o Benfica. Estão decorridos 2 minutos, aliás, 1 minuto e meio deste segundo tempo. Olha, e o Barcelos, pronto, até que estar mesmo ao seu melhor nível, a níveis defensivos, porque o Benfica entrou outra vez com uma postura muito, muito forte, muito agressivo nas suas ações defensivas e muito agressivo também nas suas ações ofensivas e em querer chegar ao golo ou pelo menos ter alguma vantagem numérica na frente do Conte. E há que salientar também o sacrifício que os atletas também do Barcelos também estão a ter para conseguirem anular essas situações que o Benfica está a procurar ter. Agora, uma situação de expor para o Barcelos. Bola ao poste esquerdo. Mais uma boa situação. Mas também foi Pedro muito Henrique. Bem jogado. Vamos continuar com essa postura, que os golos vão aparecer, a efetividade também vai aparecer e vamos procurar o terceiro golo neste momento, que é o mais importante também para acalmar um bocadinho esta equipa do Benfica, porque está muito crente e vamos ter aqui minutos de muito sacrifício de todos os atletas e também de toda a equipa para conseguir mantermos esta vantagem. Né? É, aqui leva aqui o Luís Querido a tentar de alguma forma surpreender o guarda-redes do Benfica, mas acabou por ser desarmado por Jesus. Uma bola depois de bater no corpo do Dario, bateu no corpo do Dario e foi ao poste, à trave. É, à trave ali, da baliza de Conte, por isso... completamente indefensável para Conte, que sequer a perceber. Exato. Onde é que ela estava. Ah, é como eu digo, esta segunda parte está muito mais movimentada que a primeira, as equipas estão a procurar muito mais rapidamente e muito mais direto o golo e a procurarem chegar com êxito aos guarda-redes e tentar iludi-los e tentar ganharem a vantagem para poderem efetuar com êxito a finalização. Mas vê-se este Benfica com uma dinâmica bastante diferente daquela primeira parte, ou seja, está a procurar diretamente, tentar chegar à baliza do Barcelos, tentar rapidamente com situações e com
É aqui mais atrevido, digamos assim, aqui o Benfica nesta segunda parte. Também assim tem de ser, porque está a perder no marcador. O Barcelos adormeceu um bocadinho, agora a posse de bola e três jogadores se meteram na zona ofensiva e ninguém foi ajudar o último homem do Barcelos, que neste caso era o Luís, que estava com a bola e não tinha a quem passar quando a bola tinha que ser posta em jogo. Mas pronto, olha, estamos aí com 5 minutos desta primeira parte, 5 minutos extremamente fortes por parte do Benfica, 5 minutos extremamente concentrados da parte do Barcelos, a anular todas as investidas e pelo menos até agora com o êxito da sua baliza não ser violada por parte do Benfica e o Barcelos também, com um par de oportunidades também e que poderia muito bem também ter aumentado o seu score no marcador. É, 5 minutos praticamente desta segunda parte, uma partida para já muito pouco faltosa, 5 faltas para a equipa da casa, 6 para o Benfica. O Benfica que vai procurando aqui a todo o vapor voltar aqui a igualar no que toca ao resultado, o resultado que esteve igualado até aos praticamente 8 minutos de jogo decorridos, aos 17h45, Zé Pedro acabou por abrir aqui o marcador, isto já numa altura em que decorriam 3 minutos, aliás, 3 cartões azuis neste encontro. Grande velocidade nesta partida, neste momento. Segue o Benfica a tentar surpreender novamente ali a defensiva da equipa da casa com precisamente Gonçalo Pinto, ele que terminou a primeira metade desta partida queixoso ao nível lombar, depois de um choque ali entre alguns atletas junto precisamente na altura à baliza de Conti. É, e a verdade é que Pedro Henrique, de verdade, tem de ser dito, em mérito tem de ser dado, tem estado a um nível muito alto ali também, a defensiva, o guarda-redes da equipa do Benfica, que tem, de alguma forma, também inviabilizado aqueles que são os ataques da equipa da casa, tal como também tem estado em níveis muito consideráveis o guarda-redes do Hockey de Barcelos. Acho que voltou um bocadinho a baixar a intensidade de jogo o Benfica, talvez pelo desgaste desses primeiros 7 minutos, ou seja, 6 ou 7 minutos, mas também por mérito de Barcelos, que acertou muito mais as suas acertou muito mais as suas marcações e está. Mas, não vale a pena, muito bem, o árbitro a manter o mesmo critério que te manteve também nas outras repreensões que fez aos atletas de pista, de campo. E pronto, 18 minutos e 45 para terminar esta segunda parte do jogo, o Barcelos a ganhar 2-1, com uma boa prestação, com uma excelente prestação, aliás, e o Benfica a ter uma boa reação, depois de estar a perder por 2-0, teve uma boa reação já no final da primeira parte. E o Barcelos a ter neste momento um bocadinho mais de controle de jogo do que na fase inicial desta segunda parte. Mas mesmo assim o Benfica muito mais agressivo, mais direto, a querer chegar com situações de vantagem numérica. Com situações de vantagem na América à baliza do Barcelos e o Barcelos com muita dificuldade para sair quando ganha a posse de bola, para sair das suas zonas defensivas para as suas zonas de ataque. É, já praticamente 8 minutos decorridos deste encontro, aqui tudo a zeros no que toca a golos no segundo tempo, 2-1 no marcador no cómputo geral deste encontro. E segue ali o Benfica a tentar, de alguma forma, surpreender ali mais uma vez alguma confusão ali junto à área de intervenção de Conti. Penso que o Barcelos está a precisar, talvez, de um time-out para
procurar encontrar-se, porque está muito, mesmo em nível defensivo, já não está com aquela consistência com que esteve na primeira parte. Também há que dar mérito ao Benfica, que também está a fazer por isso, não é? Mas um ou outro momento de desconcentração que tem valido, neste caso, e temos que salientar mais uma vez, um grande Conti na baliza a fazer toda a diferença até ao momento em todas as situações de vantagem que o Benfica teve ou tentou ter. De cara à baliza, não é? E é precisamente este time-out, eventualmente. Uma grande para... defesa agora também do Pedro Henrique, são um bom remate do Miguel Rocha. Aqui de meia distância do... E a ver se acertamos um bocadinho. E nova intervenção ali também de Conti. Qual deles o melhor guarda-redes nesta partida até o momento? A verdade é que eventualmente Reinaldo ali. Uma boa situação para o Marcelo. Ali muito perto do ferro da baliza de Pedro Henrique. Exatamente. Como dizia o Zé, eventualmente o hockey de Barcelos precisaria de um time-out até para acertar agulhas, e a verdade é que Rui Neto acaba de pedir precisamente essa pausa aqui no encontro, a primeira nesta segunda parte, isto quando estão já decorridos 9 minutos. Agora também a defensiva do hockey de Barcelos muito consistente ali no apoio a Conti. Segue Luís Querido numa tentativa de furar a defensiva do Benfica. Olha, o Benfica vai tornar a fazer mais duas alterações. Penso eu que é para manter a sua dinâmica que está a ter nesta parte do jogo, nestes 10 minutos desta segunda parte. Nestes 10 minutos desta segunda parte tem sido um Benfica. Tem sido um Benfica muito possante. Muito possante, não é que esteja muito superior ao Barcelos, mas tem estado a nível. E olha, uma grande situação do Rampur. E a sétima falta para o Benfica. Ali algum desentendimento entre os atletas e o árbitro a aplicar cartão azul a Luís Querido e também a Danilo Rampulha, exatamente. Terá sido aqui por palavras entre os dois atletas. Não, já. Não deu para reparar que se passou. Pois, que estávamos eu vi que eles estavam a discutir entre ambos, não é? Não é que para defender o Luís, mas o Luís não é muito de levar este tipo de cartões por reação ao adversário, mas algo se deve ter passado para tal ter acontecido. Mas pronto, olha, foi um cartão azul para cada lado. Mal ou menos. As duas equipas vão manter-se com os 4 jogadores em pista. O Barcelos com 6 faltas, o Benfica com 7. Faltam 15 minutos e 10 segundos para terminar esta segunda parte. Entra Tomás Pereira para o lugar de Luís Querido. Pela primeira vez nesta partida. E mantém os outros 3, o Reinaldo, o Miguel e o Dario, mantém-se em equipa. O Benfica também fez entrar agora o Nicolia e o Walter Neves, e está com o Gonçalo Pinto e com o Lucas Olhones a fazer o quarteto de pista e de jogadores de campo, juntamente com o guarda-redes Pedro Henriques. Estamos a assistir a uma segunda parte completamente diferente da primeira, com o Benfica nestes 10 minutos iniciais desta segunda parte muitíssimo forte, muitíssimo agressivo, muitíssimo mais com um hockey mais direto, e o Barcelos já teve 2 ou 3 ou 4 oportunidades que também podia ter dilatado o marcador, mas em cima de tudo passou por momentos de alguma desconcentração a níveis defensivos, e por isso mesmo a belíssima atenção e a leitura do Rui Neto em pedir um time-out para tentar fazer com que essa concentração volta a ser importante nos jogadores, e acima de tudo não só individualmente, mas a nível coletivo, porque houveram ali algumas falhas defensivas que não foram individuais, mas sim foram coletivas, não? E vão já decorrendo aqui mais de 10 minutos desta segunda parte.
7 faltas para o Benfica, 6 para o Hockey de Barcelos. No marcador ainda não sofreu alterações neste segundo tempo. 2 golos para o Hockey de Barcelos, apontados por Zé Pedro e de Dario, de bola parada. E o Benfica a reduzir perto do intervalo, ao 1:10 para o intervalo, por Lucas Ordoñas. Para já segue o Benfica com a bola. Do lado de fora, Danilo Rampulha e também Luís Querido castigados, ambos com cartão azul. Os quarto e quinto cartão azul desta partida. Sim, sim. Apesar de não ser um jogo nada violento, mas... Nem muito faltoso, vai-se assistindo também. Mas não é? A verdade é que já houveram esses cartões, também pelos enganchamentos e pelas faltas diretas que foram muitíssimo bem marcadas pela dupla da arbitragem, e agora estes dois cartões, por um desentendimento entre os dois atletas, dá já um score de 5 cartões azuis, e a efetividade continua. Olha, mais uma grande defesa de Conti. Mais ali uma excelente intervenção do guarda-redes. 2-1. Mas ali, exatamente... Grande corte de Lucas Ordoñas. Lucas Ordoñas ali a enviabilizar. Corte e a tirar... Isto é também, e verdade seja dita, queremos naturalmente que o Hockey de Barcelos vença, mas a verdade é que estamos a assistir a uma excelente partida de hockey em patins aqui. É verdade, as duas equipas, qualquer uma delas neste momento podia estar à frente do marcador, ainda bem que está o Barcelos, que é o que nós queremos, e que também acho que também está a merecer, não só por nós queremos, mas penso que há haver um vencedor até o momento neste jogo. Acho que está muito bem entregue, a vantagem neste momento para o Barcelos. Mas sabemos que 12 minutos em hockey patins, um golo de vantagem, tudo pode acontecer, e esperemos que, acima de tudo, é que o Barcelos mantenha aquilo que esteve a fazer e que está a fazer, e que está a fazer até ao momento, ao ter esta vantagem no marcador, acima de tudo saber gerir o tempo de ataque, saber gerir as situações de posse de bola e não perder a bola em zonas que possam criar imenso perigo para a baliza de Conte. E indiretamente o digo, mas tentarem um bocadinho, ajudar mais um bocadinho o Conte e não deixar o Conte tanto a ficar tanto em situações de bastante aperto, com os jogadores muito na cara dele, procurarem um bocadinho esse apoio na zona central, para que o Benfica tenha menos hipóteses e tenha menos possibilidades de alcançar com êxito. Tenha mais vantagem de alcançar com êxito a baliza do Barcelos. E 7 faltas, tudo empatado no que toca a faltas aqui no pavilhão municipal de Barcelos. A dizer também, e aliás, agradecer também a todos aqueles que nos vão assistindo através das várias plataformas, esta que é um encontro transmitido através das redes sociais do Facebook e também em OK de Barcelos TV. Luís Querido, cumprido o castigo, é ele que... E o Rampulha parte do Benfica também. Exatamente. São sem eles Reinaldo, a entrar. Mantemos o Tomás Pereira com o Luís, com o Rocha, com o Dario. E o Benfica também mantém a equipa que começou esta segunda parte. Exatamente. Com aquelas duas alterações, sim, do Nicolia e do Walter Neves. Onze minutos e meio para o final, aproxima-se também aqui este final da partida, que no que toca a marcadores continua ainda por se assistir a festejos neste segundo tempo. Ali com o Benfica sempre em pressão alta, a tentar de alguma forma deslindar aquela que é a barreira defensiva da equipa da casa, e oitava falta. Pareceu-me para não, o Benfica, não marcou falta técnica, não marcou falta de equipa, técnica. Sim. Olha, um bom corte agora do Tomás Pereira, mais uma vantagem 2-1 para o Barcelos. Mas Dario e agora estamos ali a dar um 2-1 para o Benfica. Exatamente, vamos ver. É o Luís Querido que tenta ali, mas muito acabou bem, muito grande exatamente corte, por conseguir desviar o esférico da baliza de Conti. Olha, está um jogo bonito para quem vê, um jogo muito sofrido para nós queremos um golo para o Barcelos, mas a verdade é que acaba por estar justíssimo neste momento a diferença mínima, por tudo aquilo que o Benfica tem feito,
por tudo aquilo que o Benfica tem feito nesta segunda parte e as situações na cara do Conte têm acontecido em quase todos os ataques do Benfica, e ele a dar e a estar muito forte até ao momento. Só há que salientar, e se neste momento tivesse que terminar o jogo e darmos dizermos o homem do jogo, eu apontaria a 200% para o Conte, com a belíssima exibição que está fazendo. É, de facto, o guarda-redes do Hockey de Barcelos, ele que também já tinha tido uma boa prestação, tirando naturalmente as boas exibições que faz em todas as partidas, pelo menos até ao momento. Disso, o Hockey de Barcelos muito se pode orgulhar. A verdade é que também esteve a alto nível, 2-1 aqui. Ah, mas ali a Walter Neves a retirar ali o 12. Uma falta de equipa, 8-8. Mais uma vez. Pronto, olha, está a haver uma grande entrega dos jogadores de parte a parte, a meterem o corpo à frente da bola, a cortarem as situações de meia distância, não darem vantagem, e quando mesmo há um 2-1, há uma grande concentração do jogador que nesse aspecto está a fazer a zona defensiva e a inferioridade numérica, tanto da parte do Benfica, já aconteceram duas vezes, como da parte do Hockey de Barcelos também, e esse jogador a ser muito influente e a ser ele que interrompe a entrada. A ser ele que interrompe a entrada da bola ao segundo posto. É, entretanto, também vou dando conta daqueles que vão sendo os resultados das três partidas a acontecer em simultâneo. São Joanense 2, Sporting 3, Braga 1, Famalicense 4. Para esta tarde há ainda uma partida entre Turquel e Valongo, e amanhã também haverá novo encontro. É verdade, o Sporting, que estava a perder 2-1 em São João da Madeira, acabou por já dar a volta ao marcador e virar para 3-2. E o Famalicense, que ao intervalo também estava a ganhar 1-0 em Braga, já tem um score de 3 golos de vantagem. Por isso, 3 pontos muito importantes para o Famalicense também nesta luta para manutenção na primeira divisão. É, o Braga que também está, diga-se passagem, um bocadinho a quem parece-me aquilo de que são as suas tradicionais divisões. Sim, o Braga, estou convencido que estaria a contar nesta altura do campeonato ter mais alguns pontos, mas as coisas também, algumas não têm corrido de feição, e também isto, a pandemia também dificulta, tirou-nos um bocado de ritmo de jogo, e às vezes estas situações pagam-se caras, e quando estes jogos são de tal maneira equilibrados, uma má entrada no jogo, vantagem a uma equipa da mesma igualdade de valores, pode ser suficiente para que seja conseguida esta vantagem, que é o caso do Famalicão, que penso eu que estes 3 golos de vantagem que tem sobre o Braga neste momento são muito importantes. Mas falando aqui do nosso jogo, deste Benfica-Barcelos, estamos a 8 minutos e 30 segundos do final, Benfica com 9 faltas, o Barcelos com 8, o marcador continua em 2-1 para o Barcelos, e com nenhuma das equipas. É, mais um cartão azul. Mais um aqui para Danilo Rampulha, e é o sexto cartão nesta partida. Exatamente. Eventualmente, se calhar, a partida mais azulada, digamos assim, ao nível desta competição. Mais uma vez um lance com a leitura, penso eu, muito bem interpretada por parte dos árbitros da partida. O Benfica queixa-se que não houve a mesma leitura, um lance que há uns minutos atrás por parte do Reinaldo Ventura sobre um jogador do Benfica. Queixam-se que não houve a mesma leitura por parte dos árbitros, mas eu penso que até o momento há que salientar tanto ao Porfírio como ao Joaquim a belíssima arbitragem que estão a fazer, e por isso este jogo eles têm passado quase despercebidos neste jogo. Exatamente, Dario aqui a tentar a surpreender, mas acabou por Pedro Henriques, já muito prevenido para aqueles que são os lances de bola parada protagonizados por Dario, e acabou por levantar o stick e desviar com a qualidade. Falou! E perfeito, o golo aqui
nova combinação ao segundo poste, Tomás Pereira aqui a voltar a dilatar o resultado e vão-se vendo aqui fortes aplausos de todos quantos vão assistindo a esta partida. Rafa, Zé Pedro, Joca e também o outro Joca, guarda-redes aqui a felicitarem aqui Tomás Pereira, ele que é o jogador com menos minutos nesta partida, aqui a marcar o seu primeiro golo neste encontro. 3 para o hóquei de Barcelos, 1 para o Benfica. Olha, foi uma boa triangulação, o Barcelos estava numa vantagem de 4 para 3, acabou de fazer 3 passos extremamente rápidos, uma bola metida ao lado direito, ao corredor direito do Barcelos, um passo rápido ao segundo poste e aparece o Tomás Pereira a finalizar, talvez por onde menos o Pedro Henrique se esperaria, esperar, que era uma bola rasa, juntava rasteirinha e por meio entre as pernas do próprio Tomás Pedro Henrique, e acabou por surpreender. E o mais importante foi que foi feito o terceiro golo. Era importante agora o Barcelos aguentar bastante esta margem de 2 golos o mais tempo possível. Sabemos que vai haver uma reação por parte do Benfica, de certeza absoluta, mas também não nos podemos esquecer que o Barcelos tem 8 faltas, mas o Benfica tem 9. Por isso, vamos também acreditar que pode aparecer a 10ª falta. Relativamente ao livre-direto marcado por Giménez, penso que o Giménez desta vez foi um bocadito mais lento, deu possibilidades do Pedro Henrique reagir com o stick. E por isso tornou um bocadinho mais ou antes, não tornou, foi, não conseguiu exatamente com êxito fazer aquilo que normalmente ele faz, que é finalizar bem a bola tanto no ar como também iludindo o arqueiro, o guarda-redes, e metendo a bola pelas zonas mais menos tapadas pelo próprio guarda-redes, neste caso até costuma-se dizer na legíria do hockey patins, o chamado subaquinho, como se costuma dizer. Olha, eu devo dizer que este festejo, este momento aqui de festejo, aqui do gol de Tomás Pereira, houve aqui uma nostalgia no pavilhão. O nosso responsável pelo som pôs aqui o som dos adeptos e por momentos quase que senti o pavilhão cheio aqui, o pavilhão Sim, principal, é verdade. Não é? Este pavilhão, se tivesse com aquela gente que nós sabemos, era. Com este cheiro o gol do Barcelos, de certeza absoluta que vinha abaixo. Abaixo não vinha, porque ela é bastante forte. Exatamente, mas vinha abaixo em termos metafóricos. Faz-me recordar quase o jogo do ano passado, não é? Que também aqui com este pavilhão ao rubro, há precisamente aqui uma reviravolta também no marcador. E nós sabendo como o Barcelos estava a sofrer um bocadinho a níveis defensivos com a alta pressão que o Benfica estava a fazer, este golo é muito importante e também sabíamos que se aqui este público estivesse, este golo iria levantar muito mais a força anímica que os jogadores têm e estão a ter neste momento, não há nada a dizer, mas iriam ajudar muito mais, iriam de certeza absoluta enervar muito mais esta equipa do Benfica e tudo se poderia, não é que se fosse mais fácil, mas menos difícil. É, exatamente, os adeptos são absolutamente fundamentais também nestas partidas, eles não estão aqui no pavilhão, como não estão em nenhum pavilhão a nível nacional, mas a verdade é que sabemos que o apoio deles é incondicional, vê-se pela decoração que têm feito também aqui no pavilhão, nomeadamente aqui também um agradecimento à Caos Barcelense, que vai acompanhando todos os jogos do hóquei de Barcelos. E seguem, aproximamos-nos dos 5 minutos finais ali, grande aflição junto à baliza de Conte, aproximamos-nos, como dizia, dos 5 minutos finais, 3 para o hóquei de Barcelos, 1 para o Benfica. Benfica que está ali, nova boa oportunidade ali por Lucas Ordonhas com uma bola levantada. Mas este minuto e meio do Barcelos, muito bem defensivamente, muito, muito, muito forte, não dando espaços ao Benfica para poder aparecer na zona do Conte. E este minuto e 30, penso que foi um minuto e 30 muito importante depois do Barcelos fazer o terceiro golo. Era logicamente que o Benfica iria, não vou dizer fazer, dar o tudo por tudo, porque ainda falta muito tempo, mas iria fazer como fez, e aí temos que valorizar a concentração e a destreza que os jogadores do Barcelos tiveram e conseguiram. E olha, é preciso ter muita atenção e mais uma grande defesa do Conte. Não, é impressionante. É impressionante. É de facto miúdo, o homem miúdo, do desculpa, jogo. Miúdo no bom sentido. É sempre uma força de expressão, exatamente. Está
Tá, não tenho palavras, não tenho palavras, não só. Não é que eles já não nos tenham habituado a isto, mas hoje está completamente. Olha, o golo ali, mas hoje está irrepreensível. Apesar deste segundo golo do Benfica, são bolas que bombeadas, bolas de grau de dificuldade, um grau de dificuldade enorme para guarda-redes. Eu não me apercebi foi quem é que marcou. Eu penso que foi o Lucas Ordóñez que fez. Foi o Lucas Ordóñez que acabou por. Penso que é porque é ele que está mais próximo da baliza do Conte. E o Conte, com tantos jogadores na sua frente, a bola acaba por tocar, penso eu, no stick do Lucas Ordóñez e acaba por entrar muito devagar na baliza do Conte. Mas olha, este golo em nada tira as minhas palavras. Exatamente. Que temos dito sobre o Conte, mas o Barcelos tem que estar mais forte agora a níveis psicológicos, a nível de crer que o resultado é o resultado que nós queremos, é a vitória e que isso é possível. Neste momento está na frente do marcador, continua com 8 faltas o Barcelos, 9 faltas para o Benfica, e vamos ter outra vez este estilo de jogo que acabámos de ver agora, este arrasto de bola, esta bola empurrada para a zona defensiva do Barcelos, onde com o Barcelos ali dentro da zona da área tem que fazer, como eu costumo dizer, limpar tudo que esteja à frente do Conte para deixar a visibilidade a melhor possível para que o Conte consiga ver com êxito a bola para chegar e poder atacá-la com bastante clareza. Não? É, e a verdade é que estes minutos finais, e sabendo o Benfica de que se aproxima vertiginosamente da décima falta, tem conseguido controlar esse aspecto. Há minutos que não comete nenhuma falta, e devo dizer porque o Hockey Patins é frenético ao nível também das outras partidas. Sajonete e Sporting estão neste momento empatadas a 3 bolas. Na pista do Braga, tudo igual, para o Braga, 4 para o Famalicense. 4 minutos também aqui para terminar esta partida, 4 minutos e 6 segundos, 8 faltas para a equipa do Barcelos, 9 para o Benfica. O marcador vai dando o diferencial mínimo aqui no pavilhão municipal de Barcelos, 3 para o Barcelos, 2 para o Benfica. Olha, vamos ter aqui, como tivemos já em Oliveira das Meias, 4 minutos de muitos impróprios para cardíacos, não é? E sem sabermos para que lado é que isto pode cair, porque sabemos que em Hockey Patins esta diferença mínima pode ser de um momento para outro modificada. E da forma que o Benfica está a jogar, da forma que o Benfica está a procurar, não vou dizer direto, mas com muita determinação a chegada à baliza do Barcelos, tudo pode acontecer. E estamos a ver um Benfica de 5, 7 segundos a mandar a bola para a baliza do Barcelos e a procurar, se não for com uma esticada direta à baliza, procurar com este tipo de arrastes enganar o Conte, já que ele nas outras situações. Oh, Miguel. É, e ali grande confusão ali junto à baliza de Pedro Henriques. É, a partida está viva para os dois lados. O Benfica vai tentando para já o empate, mas o Hockey de Barcelos também procura a todo o vapor voltar aqui à distância. Décima falta para o Barcelos. Vai conseguir. Décima falta para o Benfica, décima falta a favor do Barcelos. A faltarem 3 minutos, 2 minutos e 50 segundos. Era de todo importante que desse golo. É um momento muito golo. Importante, é um momento que é um momento que tudo pode ditar. Olha, e Nicolia vai acabar por ser aqui pelo menos advertido pelo árbitro. É advertido aqui e sim, fica aqui com uma advertência por esta esticada dada aqui ao stick, precisamente, cartão azul. 7º cartão azul nesta partida aqui a Nicolia, ele que acabou por desviar o stick aqui de Miguel Rocha numa clara tentativa de tentar desconcentrar. Há uma grande situação que é importante também saber, mesmo que não seja golo, o Barcelos vai ter uma vantagem de 2 minutos com mais um jogador. Ou seja,
O Benfica vai jogar até ao fim, vai jogar até 50 segundos do final de jogo. O Benfica vai ir a jogar com 3 e o Barcelos com 4 se não for golo. Mas eu muito sinceramente preferia o golo. Exatamente. Mas, porque, desculpe, dos lances em que já aqui houve com a superioridade numérica, em nada resultaram, não é? Resultou menos... no terceiro golo do Barcelos. Foi, já não me lembro. Mas pronto, mas... Foi. E não, é... A verdade é que Miguel Rocha faz aqui uma esticada forte, mas a bola acaba por terminar na tabela de fundo. E fez a nova falta, ainda por cima, a nona falta. Mas pronto, vamos ver, 4 para 3, o Barcelos tem que ter muita paciência, defender. Nestes esperar, dois esperar, esperar que o Benfica lhe dê a bola, ter calma, saber que estão em vantagem, não é preciso tanta pressa de meter a bola na zona ofensiva. Obrigar os três jogadores do Benfica a terem que abrir e a procurar. É, se calhar mais do que aproveitar aqui a parte atacante, é mesmo a defensiva até para... E décima falta. Era aquilo que eu tentava dizer, tentar evitar aqui a décima falta, mas ela acaba por ser aqui marcada. É, 2 minutos e 10 do final, falta aqui sobre Lucas Ordoñez, aqui, ver vamos, é precisamente ele quem vai cobrar este livre direto diante de Conti. Mas esperemos que a pontaria dele esteja tão boa como a de Miguel Rocha. Ah, o Lucas Ordoñez é um especialista diferente do Miguel Rocha, um jogador como o Dario. Mais criativo. Mais criativo, levanta a bola, faz picadinha, faz gancho largo, enrola bem a bola, se for preciso, diretamente aos ângulos superiores. Por isso é um jogador tipo Dario Jiménez, que os guarda-redes também nunca sabem muito bem como é que ele acaba por finalizar esses lances. Mas acima de tudo vamos acreditar que o nosso Conte faça a diferença mais uma vez neste jogo e que o Barcelos consiga manter esta vantagem de um golo. Vai ter, mesmo como fica a marca, vai ter a vantagem de jogar um 4-3 novamente, mas seria muito importante é que este golo não acontecesse. Mas vamos acreditar no Conte. Olha, e neste momento... E perfeito, ali a defensiva, mas o Benfica ainda a atacar e vão ser, de facto, 2 minutos de absoluta loucura aqui no pavilhão municipal de Barcelos. Segue a equipa de Barcelos, como dizia, com mais um atleta em pista, agora aqui a não tirar vantagem dessa supremacia e acabou aqui por, mais uma vez, Ordoñez a tentar surpreender. Calafrios, perto da baliza de Conti. Vamos lá, rapazes, faltam 2 minutos e meio de nervos esta reta final do encontro. E a nova falta ali para a equipa do Benfica. Eu não sei se o Barcelos já utilizou os timeouts, se não utilizou. Parece-me, pelo menos uma, já perdi a conta. Confesso que já perdi um bocadinho a conta. Era importante refriar aqui um bocadinho. Refriar, porque o Barcelos, mesmo num 4-3, não está tão claro. Está, nota-se que está nervoso, nota-se que... E o Reinaldo vai de cara para o guarda-redes. É, de caras e aqui a tentar, mas Pedro Henriques muito bem, aqui. Mais uma vez. É, boa intervenção também do guardião do Benfica. Aproveito também para dizer, desculpa, que a partida entre São Joanense e Sporting já terminou, empate a 3 bolas em São João da Madeira. Desde que o Barcelos aqui hoje também ganha este jogo. É. Desde que o Barcelos aqui hoje também ganha este jogo, seria muito importante, mas olha, já entrou o quarto jogador do Benfica. Faltam 50 segundos menos já para o final do encontro. Vão ser minutos, aliás, o Barcelos, 40 segundos. Gerir o jogo agora. Anda, Dario. Vamos aqui. Vamos. 30 segundos para o apito final. São sempre absolutamente aí. Falta, pelo menos, não assinala a equipa de arbitragem. E vai entrar o quinto jogador. O Benfica aqui a tentar o tudo por tudo, exatamente, o quinto homem de jogo. 15 segundos, esperemos que passe rápido este tempo e que o Benfica não consiga essa vantagem que está a querer. 8 segundos, 7, 6, Conte ali, desvia e parece-me que já não foge esta vitória à equipa do Barcelos. Está feito, vitória para o hockey de Barcelos. O Benfica ainda tentou o quinto jogador de pista, mas acabou a equipa de Barcelos por triunfar.
vitória absolutamente crucial aqui para o hockey de Barcelos, com 3-2, golos de Zé Pedro, Dario Jiménez e também Tomás Pereira por lado do Benfica. Lucas Ordóñez assina os dois golos para os encarnados. Vitória importante aqui para a equipa do Barcelos diante de um adversário direto que garante no final desta primeira volta para já o segundo lugar absoluto desta classificação. Isto porque é certo que ainda há equipas com jogos em atraso, mas o segundo lugar é no segundo lugar que termina o hockey de Barcelos o Natal. Olha, primeiro dar os parabéns a todos os elementos do hockey de Barcelos, não só a parte dos jogadores que foram os grandes intervenientes, a sua parte técnica, o seu staff técnico também, mas também toda a direção, porque termina mais uma vez uma primeira volta do campeonato na frente do marcador, na frente da tabela classificativa, apesar de ter o Benfica, o Sporting menos um jogo com o Barcelos, penso eu. Estão iguais. Mas mesmo assim, o Sporting tem um ponto de vantagem sobre o Barcelos. Mas está em segundo lugar, termina com muita dignidade, mais uma vez, a primeira volta do campeonato. E o Barcelos hoje aqui, mais uma vez, demonstrou que tem equipa para aspirar a qualquer resultado que seja, com qualquer equipa que seja. E neste caso, essencialmente, o mais importante de tudo foi os três pontos, foram os três pontos magníficos que o Barcelos conseguiu nesta vitória e de muito sacrifício. Apesar de dizermos no final da primeira parte que o Barcelos ganhava por 2-1, mas até o resultado até acabava por ser extremamente escasso, mas o que é importante de salientar foi o espírito de sacrifício que todos os intervenientes nesta partida tiveram e conseguiram fazer ao longo de todo o jogo. O Barcelos de salientar a grande exibição do Conte, que para mim acabou por ser o grande homem deste grande jogo, e todos os outros por toda a prestação que tiveram, e essencialmente foi uma equipa muito esforçada, uma equipa com tudo, a meter o corpo à frente da bola quando era necessário, a ter que juntarem-se e entre eles serem muito fortes nas suas ações defensivas e ofensivas. E também, pronto, também temos que salientar que o Barcelos não vem para estes jogos sem o mínimo de preparação. Logicamente que o Rui também tem a interpretação da forma como a equipa do Benfica jogava. Essa leitura provavelmente foi dada também aos seus jogadores, neste caso a todos eles que tiveram a prestação que tiveram em campo, e por isso mesmo o Barcelos está onde está, com duas vitórias nesses últimos dois jogos, duas vitórias extremamente importantes, extremamente satisfatórias, e acima de tudo o que é de notalizar defensivamente o Barcelos continua a ser uma das equipas do campeonato português com muitos poucos golos sofridos e de certeza absoluta que vai liderar mais uma vez durante algum tempo esta margem mínima de golos que sofre ao longo destas jornadas todas. Vamos ter agora as palavras do Rui com a Olga para a análise deste jogo. Obrigada aos comentários de José Querido. Mister, uma vitória absolutamente frenética, mas muito importante para aquelas que são as ambições da equipa de Barcelos. Sim, uma vitória importante. Penso que no conto geral de 50 minutos justa. Os primeiros 25 minutos estivemos muito bem. Pena termos sofrido aquele gol a acabar a primeira parte que equilibrou o resultado. Já sabemos que o Benfica ia ter uma reação na segunda parte. Hoje pecamos um bocado pela finalização, porque tivemos várias situações de finalização na cara do Pedro Henriques, muito mérito para ele também. No conto geral, um jogo muito equilibrado entre duas equipas que se respeitaram mutuamente, deram um bom espetáculo e no final penso que éramos uns justos vencedores. É uma partida frenética do minuto inicial até ao final, uma partida muito equilibrada. O que foram os principais trunfos para esta vitória? Nós entramos muito bem no jogo, criamos várias situações, não conseguimos fazer gol, depois fizemos um gol, fizemos o segundo gol de bola parada. Foi importante termos a vantagem, porque gerir vantagem é mais fácil do que andar à procura do resultado. E daí isso tem sido importante para nós estarmos sempre na frente do marcador, porque o Benfica andou sempre atrás do resultado. De qualquer forma, nós sabíamos que o Benfica impõe este ritmo, esta intensidade de jogo. Aqui ali na segunda parte não fiquei de todo agradado com alguma
com algumas coisas que fizemos dentro da pista, mas é isto, faz parte das dores de crescimento da equipa enquanto equipa. Mais importante disto tudo, o triunfo, porque nos ajuda a cimentar o processo e aquilo que nós pretendemos e os objetivos que nós pretendemos para o clube. Mister, olhando aquilo também para aquilo que vai ser a próxima semana, esta Taça 1947, o sorteio é amanhã, este domingo. Com esta vitória, o Boca de Barcelos acaba também por assumir o título de cabeça de série, tal como o Sporting, que lida para já esta competição. Pergunto-lhe o que é que espera desta prova, que é uma prova muito concentrada, com jogos também muito, muito seguidos. É importante nós conseguirmos ser cabeça de série, é relativo, porque depois é sorteio, vamos ver. É uma prova importante, é mais uma prova que eu acho que é importante para o hockey, num momento completamente desajustado. É a minha opinião, mas se realmente se realizar, vamos com o objetivo sempre de ter que ganhar jogos, mas não é um objetivo primordial. Nossa época é muito longa, vamos ter, como disseste logo, uma concentração de jogos nessa semana, depois temos Taça Portugal, né? Temos um jogo em atraso e nós estamos a gerir esta situação nesta altura, não só a parte física dos atletas, mas também a parte mental. Ok, vamos com o objetivo de sempre de ganhar, mas não é prioritário, temos de ganhar de qualquer maneira. Muito bem, muito obrigada ao técnico Rui Neto. Vamos ouvir também aqui o Conte, ele que é considerado aqui pelo Hockey de Barcelos o homem do jogo. Conte, como é que foi aqui? Sabias que tinhas pela frente uma grande equipa, candidata ao título. Como é que foi gerir também aqui estas emoções e esta partida para ti? Sim, sem dúvida. Estamos a falar de uma das melhores equipas do campeonato e não sabíamos. Mas também sabíamos que não somos capazes, que somos capazes, e pronto, com muito sacrifício e muito compromisso, conseguimos as vantagens, soubemos aproveitar as bolas paradas e pronto, acabou-se por ser um bom jogo para nós e mais um do que este caminho que estamos a recorrer. Chegar aqui e ter aqui também lances de bola parada, esta que foi uma partida com vários cartões azuis, com vários lances de bola parada, o que é que se pensa quando se fica cara a cara com um adversário para a marcação de um livre? Não, se pensa só que há que defender, antes se estuda, claro que ele também, mas pronto, é fazer o que um sabe. Acho que é um dos meus pontos fortes, as bolas paradas, sobretudo nos livres directos, que até agora só sofri um. E pronto, eu sei que sou capaz, portanto, só estar concentrado e confiar em si. Pronto. Muito obrigada ao Conte, já percebemos que é mais fácil defender os livros do que falar comigo, não é? É mais fácil, obrigada. Não sei se está na cima. Obrigada ao Conte, guarda-redes do Hockey de Barcelos, ele que voltou a sofrer apenas 2 golos neste encontro, é dos melhores defesas de bolas paradas, como dizia aí bem, apenas uma bola não defendeu nesta competição. Voltando precisamente às palavras também do técnico Rui Neto, aqui a dar os parabéns à equipa, a fazer aqui um resumo deste encontro importante da 13ª jornada, vitória para o Hockey de Barcelos por 3-4, aliás, 3-2, assim é que é. Quanto a todos aqueles que nos foram assistindo, muito obrigada aos nossos fãs, aos adeptos do Hockey de Barcelos. Voltamos a encontrar-nos, já sabem, para a Taça 1947. Até lá.